fazer um trajeto. Bom dia, galera. Vou fazer um trajetozinho seguido do meu trabalho, pro meu trabalho. Que Deus esteja conosco. Nunca fiz esse vídeo, mas vou fazer um trajetozinho. Vamos ver o que a gente capta nessa viagem. Primeira vez que eu faço isso. Bom dia a todos, que Deus abençoe a vida de vocês, aqueles que estão indo para o trabalho, aqueles que estão saindo de casa, que Deus possa acompanhar vocês e guardar vocês nesse caminho do trabalho de vocês também, que vocês possam chegar em paz e que os familiares de vocês em casa também possam ficar em segurança. Bom dia, galera. Vamos escutando um louvorzinho aí, tá? Tô aqui na Rádio Melodia. Rádio Melodia. Aí, ó. Manhã Melodia. O principal da sinagoga, na frente do Senhor, ele nem deveria estar lá. Mas pra salvar sua casa, protocolos teve que quebrar. Eu me prostro aos pés do Galileu, clamo insistentemente, vem, Senhor, aos meus. Pela minha família decidi buscar, e de joelhos eu oro, guarda minha casa. Do mal que abala minha estrutura, guarda minha casa. És a esconderijo, salvador da minha casa. Todo meu esforço em vão se o Senhor não for o edificador. Salva minha casa. Aqui, o bairro aqui é Mutuá, Rio de Janeiro. São Gonçalo, né? São Gonçalo, Mutuá, Rio de Janeiro. Isso aqui é a Avenida Paula, Paula Lemos. Aí à sua esquerda aí, ó, esse murozinho amarelo que passou, essa igrejinha aí, ó, aqui que eu congrego. Guarda a minha casa, Senhor. Guarda a casa dos meus amigos que estão assistindo esse vídeo também. Guarda a sua família, seus filhinhos, suas esposas. Guarda, Senhor. Esse é o meu trajeto de todo santo dia. Todo santo dia eu faço esse trajeto para ir para o meu trabalho. Ficar falando porque às vezes vocês gostam de estar ouvindo um louvor, aí eu não vou ficar falando não, entendeu? Para não atrapalhar.
Deus, o trânsito tá bom, o trânsito tá excelente. Pegar uma viagemzinha assim de manhã cedo é muito bom, gente. Muito bacana. Aqui é a BR-101, sentido Itaboraí. O trânsito tá legal. O trânsito tá muito bom. O Espírito Santo usou para falar minha vida, então eu vim aqui aos pés de São Jesus. Bom dia, me chamo de Câmara de Guarani. Eu disse hoje, a Assembleia de Deus de Senhor Câmara no Cidade de Madureira, lá em Guerreiro das Ovelhas. E o hino que foi cantado no dia da minha comissão do meu batismo foi Vamos às árvores, comunidade. Bom dia a todos, que Deus abençoe. A todos da rádio, parabéns pelo sucesso da melodia. Amém, querido. Esperando por você, tá? A gente vai apertar aqui para ver se consegue ver o número possível, o maior possível de ouvintes aí contando sobre o dia da sua conversão. Resume aí, rápidas palavras, tá? Eu tenho certeza que é emocionante. Qual louvor cantado? Qual pastor que pregou? Onde foi? E qual a palavra, hein? Vamos de Catedral, 7h16 do horário de Brasília. Aqui é a entrada da estrada de Guaxidiba. Pontezinha aqui é perigosa pra chuchu. Ela praticamente é um caminho, lá vai um. Passa praticamente carro de passeio, dá pra passar dois do lado um do outro. Mas carro e um caminhão não passa. E é um perigo quando tá passando pedestre ali, atravessando ali. Meu Deus, a prefeitura fez obra aqui, ficou legal, mas ela poderia ter feito um passadiço ali pro pessoal. Pro pedestre, coitado, o pessoal passa na rua, no meio do asfalto, que tem que passar pro outro lado, e os carros ali, quando passa dois carros e tá passando uma pessoa, geralmente eu deixo a pessoa passar, eu vou fazendo uma contenção, vou andando com ela devagarzinho, vou atrás. Pô, já teve gente que já caiu ali dentro, nada de afogar não, mas cai dentro da água suja, né? É troço raso, mas é lama podre, misericórdia. Como eu me esqueci do que fizeste por
embaçando o vidro do carro. Gente, deixa eu falar com vocês. Quem tá ouvindo aí, eu tenho um Astra 2008, 2009, 2.0, lindo de viver, um carro lindo, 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 lindo. Ele tem kit gás, ele tá com um pequeno probleminha no motor lá que eu não sei o que é, não sei se é tucho, não sei o que é. Tabela FIP dele tá batendo 31,9. Eu tô abrindo a exceção, tô vendendo ele por 26 mil. E aí a pessoa leva no mecânico para ver o que é. Entendeu? Tem que estar com barulho no motor lá, não sei o que é. Já teve gente que disse que é coisa boba, mas eu não sei. Se alguém tiver interessado aí, fala aí nos comentários aí, gente. Tá? Ele documentação tudo dia, entrega com tudo em dia. E tá com pneu novo, estofamento tudo novo. O carro tá lindo. O carro tá lindo, lindo, lindo. Eu comprei ele, sou o segundo dono dele. Entendeu? Eu dei pra minha filha na época. Mas a minha filha, na verdade, ela foi me pagando devagarzinho. Depois aconteceu uma situação, precisei ajudar ela numa situação aí. Aí ela falou: papai, eu não tenho como dar o dinheiro do senhor, só põe o carro de volta e tal, que eu não dirijo e tal. Ela não, quem dirigia era o companheiro dela, que eles agora não estão mais juntos. Aí eu tô com esse carro para vender. Entendeu? Se alguém aí tiver interesse, quiser saber mais, só falar aí nos comentários aí. Aqui nós estamos saindo aqui, ó, RJ 104, sentido Itaboraí. Vamos passar agora num trevozinho, numa rotatória perigosa, gente, ó. As autoridades estão brincando, eles querem saber de multar, querem saber de colocar pardal, querem saber de tudo, mas eles não querem saber de fazer o certo. Isso aqui é a coisa mais errada que eu já vi. Em São Paulo não é assim, eu ando muito em São Paulo, é uma rotatória, pessoal que vem, passam por fora, não precisa fazer esse balão aqui, ó, passa por fora. Isso aqui é um perigo, por incrível que pareça, agora tá livre. Consegui passar, ó. Tem pouco trânsito aqui, pouco fluxo. Mas isso aqui toda hora tem acidente. Toda hora tem um motoqueiro aqui. Trevo de Vista Alegre. Toda hora tem um motoqueiro, toda hora tem um acidente de carro. Enquanto não acontecer uma tragédia, uma família for cefada aqui, eles não vão tomar vergonha na cara. Essa tal de DER, junto com o governo do estado, que é a mesma coisa, e o prefeito de São Gonçalo. Enquanto eles não tomarem, por que não botam um bar? Podiam colocar, sabe o que ali? Uns quebra-mola grande, que o cara tem que diminuir a velocidade nessa principal aqui. Diminui a velocidade, bota uns redutores de velocidade, bota as placas, que é para os carros passarem devagarzinho, porque o pessoal precisa atravessar para o outro lado. Um perigo aquilo ali, um perigo, um perigo. Agora nós estamos passando aqui sobre o viaduto do antigo Feijão Carregado. Já acabou há muito tempo, não existe mais não. Já estou chegando no meu trabalho, graças a Deus. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Senhor. E eu espero que você também aí que esteja indo ou vai sair para o seu trabalho, que você também possa chegar em paz, com a mão potente de Deus. Chegamos. Que é uma fábrica de bloco forte. Deus. tem mais pra mim.
banner ali rasgou. Ter que fazer. Já encomendei outro banner para colocar. Aquilo ali é uma foto de uma calha, tá vendo? Deus me chamou para viver coisas maiores. Deus me chamou para viver coisas maiores. Aqui é os blocos que a gente fabrica, ó. Deus me chamou para viver coisas maiores. Deus me chamou para viver coisas maiores. Aqui é a nossa fábrica, nosso trabalho. Eu sei que Deus Se estacionar aqui agora. E agora tem que ser piloto. Aqui é onde eu coloco o carro aqui, tem que entrar de ré, senão não fica ruim. Aqui na frente. Apertadinho, mas a gente entra. Glória a Deus. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Jesus. Bom dia a todos. Um beijo no coração de cada um de vocês.